aqui, rapaz. Sim, pai. Ei, é outro mapa do tesouro. Encontraram o martelo ou estiveram ocupados a saquear cada buraco e recanto? Toma, o martelo do alquimista. O espírito dele é uma irritação. Ah, Andvari sempre foi um estupor. Mas um grande alquimista. Passam para cá para eu o derreter. O quê? Vai derreter o seu amigo? Uma alma aprisionada é o que preciso para dar um brilho extra à recompensa. Não querem? Pai, não podemos fazer isso. Tom, fique com ele. É muito útil, prometo. Está bem. Desde que prove a sua utilidade. O rapaz é lamechas, não é? Bem, ele há de crescer. Oh, quase me esquecia. Drock! Este é o nosso novo amigo Mimir. Já o conheço. Ah, porque não nos contou? Ele sabe porquê. Eu sei porquê. Tu é que sabes. Silêncio. Já chega. Agora, lamento ter-me ensinado isso. Não pode fazer as pazes com Sindri? Seja o que for que aconteceu, não pode ser assim tão mau. São família. Não me deixes sermões sobre a família. Não fui eu que me esqueci do que o nosso nome significava. O que fizemos, as armas que fizemos, tornou-se lendário nos Nove Reinos durante mais anos do que consigo contar. Não se tente isso a perder por causa de um mau... Um mau quê? Um mau nada. Não tens um sítio onde estar... Ei, onde está a sua mula de carga? Estás a falar de quê? Comia. Caguei pedaços dela ainda há pouco. Qual é o seu problema? O quê? O leite dela secou? Era sua amiga? Então ficará feliz por eu estar bem alimentado. Porra, rapaz, és bastante sentimental, sabias? Não te confundas quando andares lá fora. Vou voltar ao trabalho.
Uau, há outro navio naufragado debaixo d'água. Vamos aportar nesta praia. Paz. Sim. Quem terá escrito isto?
na besta perigosa. Derrotá-lo-emos juntos. Olha aqui. Sim, pai. Outro mapa. Ótimo.